Vamos abrir comigo bolinhas do Mini Brands? Vem! Então eu acho que vocês vão adorar. Vamos abrir comigo uma bolinha do Mini Brands. Pra quem não sabe, eu ganhei 6. E aí eu resolvi abrir uma com vocês porque minha geladeirinha ainda não chegou. Então vamos lá. Vocês vão acompanhar essa saga comigo e vamos abrir a primeira. Eu vou pausar por causa que, gente, eu tava abrindo e eu não consegui, depois eu consegui, tá? E, gente, ficou sem áudio, por isso que agora eu tô dublando. Tirei e olha, veio alguns saquinhos. E vamos pro primeiro que eu ganhei. Ó. Que bonitinho, gente. Eu não sei o nome disso, mas eu acho que é sucrilhos, né? E agora vamos pro próximo, que foi... Eu acho... É uma bebidinha, gente, eu acho. Muito bonitinho. Gente, é tão pequenininho. Uma mini geladeirinha. Eu quero muito continuar essa saga com vocês. Agora uma pizza que eu acho que é de calabresa. Não sei, gente. Eu abri e aí é isso. E olha, é muito bonitinha, gente. É uma mini. E agora, olha, veio outra pizza que parece ser do mesmo sabor que a calabresa. É muito bonitinha e pequenininha, gente. Eu tô adorando fazer isso com vocês, né? Abrir. Vamos pro próximo, que é... Parece que é uma calda pra sorvete. E vamos pro último saquinho, que vem... Eu acho que é o wafer. Eu acho, né? E é isso, gente. Agora eu vou mostrar tudo que eu ganhei. Eu adorei. E continuem acompanhando essa saga comigo. E é isso. Olha quanto... E foi isso. Um beijo. Falei que eu ia abrir só uma bolinha até a geladeira chegar, mas eu não tô resistindo, gente. Então vamos abrir mais uma comigo. Espero que seja a última. Eu tinha 6, agora eu tô abrindo 2. Mais uma. Tá, mas vamos lá. Foi certinho, gente. Vamos abrir. Eu acho que veio igual. Eu acho que veio repetido, sim. Será? Não, não é repetido. É muito bonitinho. Vamos pra esse agora. O que será que é? É o leite. Que bonitinho. Eu não tenho. Vamos pra esse. Não tô olhando, gente. Eu não tô deixando vocês olharem. É o meu! Que bonitinho. Falta ainda pra eu abrir. Ah, falta. 3. Vamos lá, agora é esse. Cadê, gente? Aqui, esse é o sucrilho, gente. Ai, que bonitinho. Agora eu vou para esses dois, que são os últimos. Vamos lá. Qual será? Eu acho que agora é repetido. Abrir. Eu acho que é. Não, olha! Que bonitinho! Vamos pro último saquinho. Mais uma pizza. Será que é de sabor? É de sabor diferente! Esse e esse. Vamos agora colocar tudo aqui enquanto nossa geladeirinha não chega. E é isso. Bom, tá bom. Eu já disse que eu tô gravando hoje, mas se eu tiver postado amanhã, eu não resisto. Vocês são tão bonitos. Essa aqui é minha penúltima. Mentira. Deve trazer sorte. Primeiro. Que é isso? Ah, mentira, que é a mesma coisa do outro. Isso aqui, com certeza é água? Não, acabei de ganhar esse. Ai, gente. Gente, eu não ganhei uma água, não vou me hidratar, tá bom? Gente, cadê as águas? Ah, não. Gente, essa pizza me persegue. Eu joguei de todos os sabores, agora essa é qual?
Repetida? Repetida. Calabresa. Tá, vamos pra próxima. Esse. O terceiro. Vamos pro próximo. Repetido. Temos só mais 2 esperanças. Parece que é 2 repetidos também. É repetido. Por favor. Repetido, é isso. Tá bom. Vou abrir só mais um e amanhã a gente abre as outras 3. Outro dia, vamos comigo? Ó. Gente, essa vai ser a terceira que tô abrindo hoje. E agora vamos lá, pessoal. Uau! Vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6 saquinhos. Vamos abrir o primeiro. E outro mel. Ah, mais uma pizza pela textura. Espero não ser uma pizza repetida. Vamos descobrir o mistério. Pizza igual. Ah, esse daqui vai ser o saquinho dos repetidos. Esse eu acho que não é. Quando eu menos espero. Mais um! Se um de vocês dois não me salvar, já não sei o que salva. Gente, eu não ganhei uma água pra me hidratar. Ah, é repetido. Eu já não quero água. É, o saquinho dos repetidos. Foi isso. Última bolinha do mini brand, então vamos abrir. Meu Deus. Gente, é a última. Mas eu vou conseguir mais com essa saga. Vamos agora. Repetido, nossa, gente, jurando que era água. Agora eu tô vendo o primeiro. Vai ser o terceiro dos repetidos. Esperanças. A gente só tem mais 3 saquinhos. Então, algum deles... Ah, outra pizza. Sabor diferente, pelo menos? Não. Terceira de mussarela. Tá ganhando até da de calabresa? Que isso? Ah, não. Não é o que eu tô pensando. É a minha última esperança. Vocês vão ver. Acompanhe os próximos capítulos. É isso. Aqui.